Aleluia. Exaltado seja o Senhor. Bendito seja o teu nome, Deus. Aleluia. Grande é o teu nome, Senhor. Nossa lugar, Jesus. Quem aplaude o teu momento raramente aplaudiria tua história, pois eles não conhecem teu sofrimento, se agarraram só ao teu momento de glória. Cadê de Deus aqui? Quer saber de tudo? Isto sempre aconteceu. Com os nossos pais na fé aconteceu assim. E apesar de serem escolhidos, homens santos, cheios de Deus, suas histórias tiveram seus momentos ruins. Quem ocasiona Davi, pelo tempo que cometeu, é que você só lembra dos gigantes ele derrubou. Quem ocasiona Moisés, pelo assassinato que cometeu, é que você só lembra do mar abriu e Israel passou. O momento é o que importa. A história poucos não interessam eles saber, mas Deus te viu quando você bateu na porta. Bateu, chorou, insistiu e ninguém veio atender, mas Deus estava escrevendo, você chorando e Deus escrevendo, você caindo e Deus escrevendo, se levantando e Deus escrevendo, cabeça quente e Deus escrevendo, angustiando e Deus escrevendo, desesperando e Deus escrevendo. Deus falou com você. Quando você parou, Ele estava lá. Ele estava lá. Quando você sorriu, Ele estava lá. Quando você caiu, Deus estava lá. Ele nos deu a alegria. E Ele gosta de você. Um momento pode até sumir da memória, mas tem um Deus do céu que não despreza a tua história. Quem fazia Moisés, depois do tempo que cometeu, é que a gente gosta da parte da história que o gigante ele derrubou. Quem aplaudiria Moisés, talvez assinado que cometeu, é que a gente gosta de pregar no barril e Israel passou. É que o momento é o que importa, o mar abriu os céus. A história poucos se interessam em saber, mas Deus vai abrir, Deus bateu. Você bateu na porta, bateu, chorou, insistiu e ninguém pode entender. Você estava escrevendo, você chorando e Deus escrevendo, você caindo e Deus escrevendo, você e Deus escrevendo, pessoas igrejas e Deus escrevendo. Obrigado por essa igreja. Desesperado e Deus escrevendo.
memória. Mas ao Deus expressa a tua história. Deus vai curar a memória de Deus. A igreja está crescendo. Tu estás vivo. Que não expressa a tua história. Parede de fogo. Eu creio. Cuidado.